Misteriosamente, um colecionador chinês, ou de algum outro lugar da Ásia, muito provavelmente, conseguiu duplicar uma skin, e não qualquer skin, uma das skins mais raras lançadas na última operação, a Operação Broken Fink. Como será que em pleno 2021, esse cara conseguiu criar duas skins exatamente iguais, com exatamente o mesmo float? É sobre isso que iremos falar no vídeo de hoje. CSGO.net, utilize o cupom DOG para ganhar 35% de bônus. E nesse mês, eu estarei sorteando uma Talon Knife Slaughter de R$4.000 para usuários do cupom DOG. Formulário na descrição. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. Seguinte, rapaziada, mais um vídeo sobre o mundo das skins. E, guys, hoje eu tenho algumas notícias aí para trazer para vocês e também iremos tentar descobrir como que em 2021 um colecionador chinês conseguiu duplicar uma AK-47X Rake. Pra quem não sabe, junto com a WP Fade e a M4A1S Welcome to the Jungle, são as skins mais raras aí lançadas na última operação. Pra quem não sabe, duplicamento de skins aconteceu há mais de 4 anos atrás, que naquela época, quando alguém era escamado e conseguia provar pra Valve o scam, o roubo, através do suporte da Steam, a Valve basicamente pegava a skin roubada no perfil do scammer, dava um Ctrl-C, Ctrl-V no inventário do escamado. O scammer não recebia nenhuma punição e quem foi escamado tinha sua skin de volta. Acontece que a galera começou a abusar disso que a Valve fazia. Então a pessoa era escamada propositalmente por um amigo, a pessoa muitas vezes era escamada, né, escamada entre aspas. Ela mandava o ticket pra Steam, a Valve ia lá, devolvia a skin dela e, bem, uma skin duplicada. Isso aconteceu muito, cara, principalmente com as skins mais raras do jogo. M4A4 Hall, Factory Stat Track, olha, 50% ou talvez até mais são duplicadas. Então, assim, duplicamento de skins acontecia há muito tempo atrás, quando a rapaziada abusava aí da forma que a Valve tinha, né, pra resolver os problemas de scam. Depois a Valve parou com isso e começou a simplesmente banir os scammers, e a skin ficava banida em seu inventário. E é esse sistema que acontece até hoje. A parte boa é que pelo menos com aquela conta o scammer não vai conseguir escamar mais. A parte ruim é que quem foi escamado não tem skin de volta, na maioria dos casos. Mas como a gente sabe se alguma skin foi duplicada ou não naquela época? É muito simples. Toda skin possui um float. O que é um float? É um número gigantesco que define o desgaste da skin. O float nada mais é do que 0 ponto e aí uma sequência de 20 números. Se duas skins que possuem exatamente o mesmo float, na mesma sequência, tudo, e se for uma skin que foi lançada antes de acontecer tudo isso, ou seja, antes da Valve mudar, né, o sistema de punir o scam e ajudar o escamado, se a skin possui exatamente o mesmo float, ela é duplicada. É assim que eu faço para checar se uma skin é duplicada ou não quando eu vou comprá-la ou algo do tipo. Eu vou lá, checo o float dela, se tiver alguma outra ou outras com exatamente o mesmo float, eu sei que ela é duplicada. Na teoria, isso não era mais para acontecer depois que a Valve, né, mudou a forma de tratar os scans, mas algumas pessoas, pelo incrível que pareça, ainda conseguem. Sempre no Twitter aparece alguém dizendo que descobriu alguma forma de duplicar skins. E ele até mostra, né, algumas prints, algumas imagens para tentar provar. Mas até então, nada foi provado. O que temos são dois casos. O primeiro caso de duas AWPs, The Prince, ambas Factory New, com exatamente o mesmo float. Essas duas skins foram compradas pelo Gaulês, e por serem skins gêmeas, ele apelidou uma de Henrique e a outra de Lucas. Genial. Cachorro, essas skins são duplicadas? Aparentemente não, embora sejam iguais. Elas não são duplicadas porque elas foram lançadas no final de 2019, junto com a Operação Teia Fragmentada. Nessa época, já não tinha mais como duplicar skins. Porém, o mais esquisito é que essa AWP The Prince do Gaulês, que na teoria é duplicada, ela também veio do inventário desse chinês que agora teoricamente conseguiu duplicar a AK-47X Ray. É bem maluco. Tá maluco.
maluco, é? Temos duas teorias. Ou ele conhece alguma forma de duplicar as skins e ele realmente fez isso. Ou ele reuniu 10 skins da mesma coleção dessas determinadas skins e calculou o float de cada uma delas para em um contrato de troca conseguir exatamente essas duas LVPs de Prince com exatamente esse float. E também o mesmo para a K47X Ray. Mas isso é difícil, cara. Pensa como deve ser você descobrir uma combinação de 10 skins que, colocadas em um contrato de troca, você irá conseguir calcular exatamente o float que virá. Pensa você conseguir fazer isso duas vezes, você conseguir skins, né, no caso 10 skins para cada contrato com exatamente aqueles floats. É uma parada muito difícil de se pensar. Então esse cara que duplicou, na teoria, uma Alp de Prince há mais de um ano atrás, agora ele muito provavelmente também duplicou uma K47X Ray. Tamo no perfil dele, vamos analisar o inventário do mano. Eu não vou ficar checando skin por skin para ver se eu acho alguma outra também duplicada. O que dá para ver é que ele possui diversas skins da nova operação. 3 M41S, bem-vindo à selva, não são duplicadas. Ele possui diversas outras skins e, em seu inventário, ele tem apenas uma AK-47 raio-x. E o float dela é bem bizarro, mano. 0.00666666. Float esquisito. E aí vocês me perguntam, cachorro, cadê a outra? Não é duplicado? O que aconteceu com a outra? Sumiu? É bait? Não. Eu consegui localizar a outra. Muito provavelmente ele vendeu e foi pra esse mano aqui, ó. O Pony Ma. Ele é de Londres. O inventário do cara é bem recheado. Possui skins aí extremamente caras. E a outra K47 X-Ray com float 0.00666666. Ah, é isso, mano. É isso. Vocês entenderam. Ele, inclusive, fez um craft aqui que ficou muito legal. Ele colou 4 adesivos da Reason Gaming de Katowice 2014. Adesivos não holográficos. Ficou bem bacaninhas aqui. Gastou uma nota pra fazer. E aí vocês me perguntam mais uma vez, cachorro, como você sabe que essa skin do Pony Man veio do mano que tá com a outra? Cara, é muito simples. Pesquisando aqui pelo site CSGO Exchange, eu consigo ver o histórico de perfis que cada skin passou. E vendo aqui, ó, da AK-47, veio de quem? Adivinha? Adivinha? Bizarro, né, mano? Bizarro, velho. Eu acredito na teoria do contrato de troca, mas isso me parece tão difícil, mas tão difícil. Que é difícil acreditar. Pra finalizar, rapaziada, uma notícia aí do mundo das skins bem interessante. Esse colecionador chinês, que eu vou tentar adicionar aqui, fez uma loucura que eu acredito que irá me ajudar muito. Ele comprou uma WP Sabedoria do Dragão, né? Uma WP Dragon Lore com um Titan no scope, uma skin que não é duplicada e possui o float 0.004. Ele comprou essa skin. Eu lembro que ela tava no buff por cerca de 16 mil dólares. Não tava tão cara assim, não. Eu, inclusive, tava interessado nessa skin. Enfim, não comprei, ele comprou e completou com mais 3 adesivos Titan. Rapaziada, cada adesivo desse custa 16 mil dólares. Existem poucos no mundo. Agora que ele pegou o 3 e colou em uma skin, existem menos ainda. Consequentemente, o Titan pode valorizar. É, ele talvez valorize, é bem provável. E eu que tenho essa AK aqui com 4 Titans, além dessa Medusa, posso sair ganhando aí com uma transação que eu não tenho nada a ver, mas aconteceu. Enfim, é só uma notícia, uma skin bem cara, é uma skin que dificilmente será negociada por menos de 50 mil dólares e que influenciará o mercado aí, certo? Enfim, rapazes, espero que vocês tenham gostado aí dessas duas notícias, digamos, né, que eu passei pra vocês sobre o mundo das skins. Lembrando que aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Se você curtiu um conteúdo de qualidade relacionado a CSGO, esse é o canal perfeito pra você. Então se inscreve aí, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 14h19 para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, manos. Eu ri, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Fá! Aí.